primeiro eu fiz esse risco grande, mas aí eu vesti, achei que ele vai ficar muito cavado, ainda mais porque é malha, isso vai cair, né? Então eu fiz um segundo risco e vou fazer um mais curtinho. Aqui, ó, eu vou cortar nesse aqui, o menor, pra ver como é que vai ficar, porque cortando o menor, a gente pode depois aumentar. Agora, se eu cortar aqui e tiver feito merda, aí não tem jeito. Cortadinha de um lado do outro. Agora a gente vai virar do avesso, porque eu vou colar. Eu vou colar um. Pisca, pisca, a pilha. Ai, que sucesso! Então eu vou colar pelo lado de dentro, para ninguém ver o fio de cobre.